Dedo ativo. Vamos correr e pular, tá? Ó, tá vendo ali? Ó, tá vendo ali na, assim, no final, ali na direita? Nós vamos entrar ali, tá? É. Já se prepara pra correr. Bora. Pula. Só corre, só corre. Agora pera aqui, ó. Para aqui, para aqui, para. Ó, pula. Entra, entra. Não, vamos se recuperar. Entra aí, entra aí, entra aí. Entra, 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 entra. Pera aí. Ó, quando ele subir, a gente desce. Bora. Pra direita, sim. Boa, boa, boa. Agora aqui, a gente faz o seguinte, ó. Vem cá, vem cá. Quando ele subir, a gente vai. Bora. Ó, pula aqui, ó, pula aqui, pula aqui, pula aí. Pula, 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 pula. Aê. Boa. Ó, quando ele subir, a gente vai descer aqui nesse negócio aí, ó. Vem, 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 vem. Ixi, você foi muito, cara. Quando ele subir, a gente vai. Sim. É. Putz. Ó, essa vela aqui, ó. Tem que ficar atrás dessa vela aí. Porque ele não passa. Bora. Entrou. Ó, bora. Não, só virar, aí desce. Aí entra aqui, ó. E tem mais uma ainda. Não. Não, não é ainda não. Ó, vamos entrar na próxima direita. Porque aqui é curto. Bora. Próxima direita. Vai, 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 vai.
Ó, é agora, tá? O que é o buraco aí? Ô, mas assim, você tá pulando ou você tá só caindo? Bora, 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 bora! Ah, não, mano. Como é que o S vai querer voltar de lá? Então, se eu entrasse ali naquele lugar lá. Ah, é, ó. Não, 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 não. Não, já que você tá aí, fica aí então, fiote. Porque aí o bicho não entra, né? Eita. Mas você tá na primeira direita? Pera aí, que eu tô lutando contra o barqueiro. Aí, tô aqui já. Pode. Eita. Agora vai, hein, velho. Agora vai. Caramba. É o tiro livre, tiro pro pé. Vai? Ixi, mano. É pra mim aqui não deu animação de. Putz, pior que ele vai fazer outra animação, cara. Ah, você já chegou lá no final? Pera aí. É. Vai, então vai, então vai. Se você foi, então vai. O que foi? Vai. Aí, ó, o arqueiro. Dedo ativo. Aí, pelo menos essa primeira parte você já pegou. Viu? Assim, viu como que tinha que, assim, lá na segunda parte tinha que entrar no segundo para poder dar tempo. Ei, mano, daí já que você foi. Calma aí. Ah, eu tô lá naquele lugar lá, né? Não, pô, vai, tu não é o todo vocacional, pô? É.
Intelectual, a parada. É, e não é não? Ô, louco. Ó, quando você... Ué. É aí, né, pô? Ó, o arqueiro lá. Ó, é. É. Não, pô. É aqui. Entra. Entra na segunda. Aí, então, aí não dá tempo, mano, pra chegar. Tem a próxima. Tem. Pô, por que você tá indo na minha frente, cara? Sinistro. As três vezes que você foi... Não, todas as vezes que você foi sozinho. Já vai, já, pô. Aí, pula nessa. Olha o arqueiro lá. Pera aí que vou ativar o dedo. Ativado. Puta. Caraca. Ah, no negócio não deu certo. Não vai brincar. Lógico, pô. Não, pô. Pera aí, então. Cancela esse remédio aí. Tem... Então. É, pô. Cancela esse. Cancela. Aí. Oh. Espera, rapaz. Espera, calma. Calma. Eita. É, as manas que tinha... Ó, quando subir a gente vai. Bora! Tá comigo? Tá comigo? Tô aqui, pô. Vem! Boa, John. É, o próximo já é cair já. Mas assim, você vai andando, rapaz. Você não vai. Aê, John! Agora tem uns bichos aqui, ó. Ah, é, né, filho? Ô, você tem arco aí? Não vai, não vai! Você tem arco? Você vai ter que... Você vai ter que acertar uma armadilha que vai estar ali logo na frente, velho. Quer ver? Ó, fica aí. Ó, não, tipo assim. Ó, fica aqui, fica aqui. Aqui. Ó, tem uma armadilha ali, ó. Vixe, ó, então melhor, assim, é melhor você fazer isso. Ó, vai até a pontinha, daí depois você sobe, correndo. Você consegue acertar? Você não tem flecha não, pô? Então atira.
Oxi. Ei, John. Tenta fazer então um movimento especial. Ah, mano. Assim, no teclado é Shift e o botão da mão. Eu não sei como que é no controle, mano. Pera aí, deixa eu colocar então um arco aqui. Vou ver se eu tenho. Mano, cuidado aí, que você tá muito na ponta, velho. Vai ativar o mecanismo. Ué, não faz. Não, porra. Aqui, ó. Não, não é especial, não. É com mana, pô, isso aqui que eu tô fazendo. Ah, lá, viu? O mecanismo? Não, não é assim, é. Eu coloco a mana. Ó, tem um cara aqui, tem um. Só cuidado pra não tocar aqui, ó. Vem pra cá. Porque se você tocar, esse mecanismo vai subir. Tem outra aqui, cuidado. Deve ter mais. Ó, tem item pra você aí pegar? Tem item pra você pegar aí em algum lugar? Então, beleza. Ah, isso aí é pra deixar a arma elétrica. Por quê? Oxe, mas o que você tá fazendo assim de am... Então, não, não, é só usar a flecha normal e a mana, pô. É um movimento especial. Assim, no teclado eu uso o Shift e o botão de ação. Daí o seu. É, tem que ver. Ó, tipo, ó, por exemplo, aqui, ó. A chama é assim, ó. Tá vendo? Isso tudo eu faço com o ataque especial, pô. Aí tem que ver qual que tem que ver qual que é o seu especial no controle, mano. Ataque especial. É, ataque forte, mano. Como que é o ataque forte? Eita! Ó, tá vendo que ali no final, assim, no final, daquela ponta tem uma parada brilhando. Tem um corpo ali. Ó, pera aí. Não, não avança. Só olha. É, tá vendo que tem um negócio brilhando ali no meio? Então, é ali que tá o talismã. Mas olha pra cima. Não. Tem certeza? Então, já sabe, né? Não, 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 não! Pega primeiro o bagulho, velho. Pega primeiro lá o negócio lá, é melhor. Ah não, mano, peraí, peraí. Ó, eu acho melhor atrair pra cá. Daí você vai correndo. Não, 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 pera, pera, fi, pera, pera, deixa eu atrair primeiro. Ó, daí vai cair. Daí ele vai vir pra cá. Daí você tenta, tipo, passar por ele assim. Até lá. Não, primeiro você precisa chegar até lá, né? Mas só que ele precisa estar aqui, entendeu? Daí eu não sei qual caminho você vai querer fazer. Você vai querer sair daqui pra ir poder ir pra lá ou sair daqui pra ir pra lá? Beleza, então. Ó, eu vou atrair ele. Será que esse chega? Nem eu sei. Não chega, não. Nossa. Eu usava um outro que chegava, mano.
Esse já não chega. Nossa, chegou. Ai, ai, ai. João, João. Vai, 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 vai. Corre, corre. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Pega aí seu item. Ó, mas repara. Chegou, chegou. Chegou o quê? Se vira aí. Então, bom, pelo menos o talismã tá na mão, cara. É, então já equipa já, pô. Talismã. É, coloca nesse lugar do vigor aí, ó. Isso. Agora você tem 2 kills pra vida. Que upa vida. Dois talismãs que upa vida. Isso. Daí você vai usar pra upar de inteligência, né, mano? Ou seja, é esses dois aí que eu uso.